que é poeta, eu acho que é um processo lento. Assim, é que a minha história com poesia, na verdade, começou falando. A Elisa Lucinda tem uma escola de ensinar a dizer poesia e eu fui fazer aula lá. A gente formou um grupo, depois eu dei aula lá com ela. Então, acho que de tanto ir descobrindo os poemas que eu gostava de dizer, que cabiam na minha respiração, que tinham a ver com o jeito a poesia que eu gostava de ler, assim, eu comecei a escrever, veio meio num turbilhão, sabe? Eu levei um tempo para ter coragem de começar a mostrar, né? Eu lembro que a primeira pessoa que eu mostrei foi a Elisa, que era minha mestra, assim, a gente estava dando aula junta há um tempo já, a gente era super amiga já, e aí um dia eu mostrei para ela um poema, e aí ela falou, que bonito esse poema, de quem é? Eu falei, é meu. Aí a gente ficou as duas emocionadíssimas, assim, ela falou, não acredito, você escreve, você nunca me disse. Mas o pulo para dizer que eu era poeta demorou um tempo, assim. Eu era muito nova, eu lancei o primeiro livro com 24 anos, assim. Escrevia há muito pouco tempo, assim, e aí pensando nos poetas que eu gosto, dizer que eu era poeta era quase uma mitidez da minha parte, assim. Mas aí chega uma hora que é bacana também, esse momento que você assume. Eu lembro que eu fazia capoeira e aí eu botei na capoeira profissão, poeta, sabe? Eu falei, caraca, agora eu sou poeta mesmo. O primeiro livro que eu lancei chama Substantivo Feminino, foi lançado em 2003. E aí, como eu estava muito acostumada com as minhas poesias faladas, porque eu já falava muito em bar, em evento, de poesia, teatro e tal, eu fiquei com muito medo da minha poesia não dar certo escrita e ser boa só falada. Então eu fiz o CD, que vem junto com o livro, que foi uma certa... Enfim, ficou como um plus, mas na verdade foi uma certa garantia minha, assim, bom, pelo menos ouvindo as pessoas vão gostar, lendo, não sei. E aí, quando eu publiquei o primeiro livro, eu mandei para as pessoas que eu gosto, né? Mandei para o Manuel de Barros, para Marta Medeiros, regular, para os poetas que eu admiro, assim. E o Manuel, que é um doce, só o Manuel faria isso, né? Me mandou uma cartinha escrita à mão, assim, com aquela letrinha dele, Maria, Maria, li seu livro e tal. E aí ele fala, poesia é assunto das palavras e não das ideias, sendo assim você é poeta mesmo. Me deu muita segurança, né, nesse momento de primeiro livro, dá um certo medo de ser bom, né? Quando eu lancei o Substantivo Feminino, eu publiquei nele um poema que já era na noite carioca, assim, um poema que virou meu hit, que depois se espalhou na internet. Enfim. Muitas vezes eu vou em lugares e digo poema e as pessoas falam, é seu esse poema, eu adoro esse poema. Que é assim, adoro pau mole, assim mesmo. Não bebo mate, não gosto de água de coco, não sei andar de bicicleta, não vietei, adoro pau mole. Adoro pau mole pelo que ele expõe de vulnerável. E pelo que encerra de possibilidade. Adoro pau mole porque tocar um pressupõe a existência de uma liberdade, de uma intimidade que eu prezo e quero sempre. Porque ele é ícone do pós-sexo, que é intrínseca e automaticamente, ainda que talvez um pouco antecipadamente, sempre um pré-sexo também. O pau mole é uma promessa de felicidade, sussurrada baixinho ao pé do ouvido. É dentro dele, em toda a sua moleza sacudinte de massa de modelar, que mora o pau duro e firme com que meu homem me come. Aí agora, quer dizer, o Bendita Palavra saiu no final de 2008, quase 5 anos, mais de 5 anos depois do primeiro. Esse processo de publicar poesia é difícil, porque, enfim, as editoras não têm muito interesse, é meio que um caminho que o poeta tem que fazer sozinho, assim. Então demorou a beça e aí de novo eu quis fazer um livro e um disco. Só que dessa vez, em vez do disco estar encartado no livro, ele é um produto separado, porque... Eu acho que, na verdade, tem muita gente que é consumidor da poesia falada e não é consumidor do livro, e vice-versa. Esse poema do Pau Mole foi uma das razões de eu ter resolvido ter convidadas no disco que acompanha esse livro, Bendita Palavra. Porque esse poema é tão bem sucedido, assim, deu tão certo, espalhou tanto o meu trabalho, que eu pensei, poxa, é uma pena. Agora que eu tô lançando um livro que tem editora, que é pelas 7 letras e que vai, enfim, eu já tô mais conhecida, é uma pena não ter mais esse poema. Quem conhecer meu trabalho agora não conhecer esse poema. E tive a ideia de fazer no CD 2 faixas bônus com convidadas, para também ter alguma brincadeira em torno disso, para não ser eu repetindo a mesma coisa, né? Então acabei chamando a Ana Carolina, cantora que também assina a orelha do livro, que curte meu trabalho há um tempão, gravou o poema do Pau Mole. E a Elisa Lucinda gravou o primeiro poema do primeiro livro nesse remix, digamos, que acabou entrando só no CD. O que pra mim foi muito bacana de estar lançando esse livro depois de um tempo meio longo, que a gente tem que conseguir descobrir as vantagens dos problemas, né, na verdade.
É que eu acho que meu trabalho deu uma amadurecida bacana, assim. Eu acho que o primeiro livro era mesmo um livro de estreia, que tinha ingenuidades e tinha uma certa doçura. Eu acho que nesse livro também tem, mas tem uma certa dureza maior que eu não tinha ainda no outro, assim. Então, eu acho que nesse livro eu consigo ter um pouco mais de ironia e um pouco mais de dureza mesmo, assim. Eu brinco que são poemas mais malvados, eu acho, sabe? Mantendo um olhar que eu acho que é meu e ampliando também, acho que do primeiro livro para esse, eu acho que eu consegui parar de olhar menos para mim mesmo e olhar um pouco mais para o mundo e falar mais do meu olhar sobre as coisas todas e não só o meu olhar sobre mim e os meus relacionamentos e os meus amores e as minhas dores, né? Assim, acho que tá um painel mais bacana, assim. Eu fico feliz, que acho que é difícil fazer um segundo livro. É um desafio, assim, quando o primeiro dá certo, o livro vendeu, esgotou a primeira edição independente. E aí fazer um segundo livro dá medo de não ser tão bom, ou, né, você não ter talento suficiente. Então eu pessoalmente estou super feliz com o resultado do Bendito Palavra, assim. Eu me orgulho desse livro.